Fala galera, tudo bem com vocês? Galera, hoje eu vou subir no meu telhado para poder lavar minha caixa d'água. Já separei aqui, ó, os baldes, as coisas. E eu vou subir lá na laje para lavar a caixa, galera. Ó, eu não tenho escada, adaptei aqui, ó, uma grade para subir, galera. Então vamos lá. Aí, galera, ó, que visão. Olha a caixa, aquela ali, ó. E eu vou passar por isso tudo, ó. Olha a altura disso, galera. E vamos lá, então. Pra subir. Ai. Ó. Pra subir, eu subo aqui, ó. Tô andando aqui, ó, tá do telhado. Não tem outro jeito não, galera. Ai. E bora andando. Olha lá embaixo, ó. E bora. Aí, galera, cheguei aqui na caixa d'água. Agora eu destampar, né? E começar a fazer o serviço. Vixe, ó. Olha como tá sujo, galera. Olha como tá a caixa d'água. Por isso que é importante estar lavando. Aí de 3 meses, no mais de 6 meses, ó. Tem muito tempo que eu não lavo aqui, ó. Como tá sujo demais, ó. Então, vai lá. Virar a boia aqui, né? Pra caixa não ficar enchendo. E agora eu vou esvaziar ela aqui todinha, viu? Aí galera, já esvaziei a caixa toda, já tô até aqui dentro. E agora é a hora de, ó, de esfregar e lavar tudo, viu? Ó, tá limpo. E legal é a visão daqui de cima, ó. Super top, ó. Pelo menos uns 10 metros de altura que tem. É segunda laje. Vai dando like aí, galera. Vamos continuar lavando a caixa aqui. Tô doidinho pra sair daqui logo.
Aí galera, terminei de lavar a caixa, fechei bem fechadinha, né? Porque aqui venta muito, o vento não tirar, também para não cair sujeira e nem mosquito entrar. Então tá bem vedadinha, assim tem que ser a caixa d'água. E daqui mais uns 6 meses eu volto a limpar de novo, não deixar tanto tempo assim não. Vai deixando aquele like aí no vídeo, deixa os comentários, se inscreva no canal se não for inscrito, dê sugestão de vídeo. E agora galera, eu vou descer. Gostei demais da visão aqui, ó. Muito top a visão. Nossa. Então agora, né? Vou de novo sair do meu jeitinho, ó. Ó minhas costas, galera, ó. Toma claro. Ó, muito show. Então agora vou sair daqui de novo, né? Com cuidado. Galera, não faça isso em casa, tá? Se você não conheceu o seu ambiente, que eu sempre que foi eu que fiz o telhado. Então eu sei muito bem que tem uns pontos de apoio. Tá? Dá pra eu poder ir andando, né? Mas eu não vou por causa do equilíbrio que eu não tenho muito. Então por isso que eu vou assim sentado. Mas as telhas aqui é bem apoiado, foi eu que fiz essa parte aqui, né? Eu conheço muito bem meu telhado. O telhado que estranho não faça isso. Pode quebrar, pode cair, pode ter acidente. Beleza? Fica a dica aí. Agora estou na minha laje aqui, ó. Firme e seguro. E eu vou ficando por aqui nesse vídeo de hoje. Espero aquele like seu. Se não for inscrito, eu convido vocês a se inscrever no canal para ajudar a gente a bater a meta aqui dos 10 mil inscritos. E eu vou ficando por aqui e até o próximo vídeo. Fui!